Olha, esse ano a Casa Cor Paraná, que está comemorando 28 anos, 28 edições, tem um homenageado especial, uma personalidade que a gente pode dizer que é brasileira, né? O Hans Donner. De coração. De coração. Muito. Que é uma figura que dispensa apresentações. Estou aqui com a Marina Nessi, que está recebendo nesse momento o Hans aqui na entrada. Marina, como é que surgiu esse encontro seu com o Hans Donner? Olha, foi uma obra do destino, não foi nada programado, né, Hans? Deucidência. É, como diz ele, foi uma deucidência. Eu fui convidada para uma palestra, participar de um encontro, aqueles encontros mensais que o Lead Mulher aqui de Curitiba faz. Chego lá, o palestrante era o Hans, e eu fiquei fascinada quando eu ouvi a história dele, a relação dele com o design, desbravando um universo novo que aconteceu nesse Brasil. E ele agora se apresentando como uma pessoa que começa a desbravar um novo caminho, um caminho que tem tudo a ver com o meu negócio, que é o trabalho no design. Então foi assim, incrível. Eu fui cumprimentá-lo depois da palestra, contei quem eu era, aí ele disse: faço questão de visitar e ver o seu projeto. Eu posso corrigir. Eu recebi a intimação que no dia seguinte entrasse aqui, nesse lugar, para ver o espaço. Eu falei: meu Deus, esse espaço é inimaginável, que em poucos meses seria o que temos agora. Que a Marina, simplesmente no meio da plateiazinha, estava com os olhos brilhando quando ela me viu falar das coisas que eu estou fazendo, já que eu saí da televisão. E aí houve esse encontro mágico. Quando eu enxerguei a oportunidade que eu poderia trazer um ícone do design para a minha Casa Cor, foi mágico, porque ele prontamente gostou do encontro. E a coisa que me impressionou, que ele chegou aqui, a gente estava naquela confusão da obra, recém começando, ele dizia: que coragem, Marina, que coragem. E aí eu digo: olha, se é coisa que eu tenho mesmo, é muita coragem mesmo. E também posso ter essa coragem porque eu apresento para os meus profissionais, nossos expositores, eu sempre apresento uma ideia nova, inédita, e a minha turma voa, eles vão além. Então a sociedade paranaense e o Brasil inteiro poderá se surpreender que nós estamos fazendo realmente uma grande festa do design, e eu sempre faço um apelo que a sociedade paranaense venha prestigiar os nossos profissionais, porque esse é um espetáculo feito por valores locais. O único valor de fora é ele que está sendo homenageado. E quem vier à Casa Cor, já na entrada, vai poder ver aquele relógio lá atrás, lá no fundo, né? Que eu queria que você explicasse rapidamente qual é a mensagem que ele passa. O conceito é o seguinte: até eu tirei essa aula um pouquinho, sim, poucos minutos atrás. Tive esse privilégio. As pessoas olham para lá e falam: ah, sim, é um quadro. Aí eu falo: mas fica olhando alguns segundos. Aí, de repente, você mesmo falou: ah, é até um segundo lá, tem alguma coisa mexendo. Só que quando alguém olha para o seu próprio relógio, que é bem diferente disso aqui, ele demora um pouquinho a descobrir que eu consegui colocar design, fluidez, beleza no tempo. Isso é inimaginável. Quer dizer, jamais alguém se preocupou, em lugar de ponteiros e números, colocar a beleza que Deus fez. Agora nós vamos circular pela casa, porque ainda não deu tempo da gente mostrar a casa para o Hans. E tempo é o que não falta. Obrigado, parabéns mais uma vez e bom tour aí pela Casa Cor. Muito obrigado. Bom trabalho para você.